nothing to deny. Blown up because echoes through the halls. You keep sleeping on the couch just to prove the point. I'm too proud to tell you when I'm wrong. Arguments spinning in circles. We're fighting for days, stuck in a phase. I think we're losing the reason. One word is all it takes, babe. Bursting out in cold flames. Breathing, we are catching fire. Thought that we were wiser. Go and let the match, babe. Miss out on the good days. Pessoal, tudo bem com vocês? Peraí. Estamos provando muitas roupas. Mentira, tá precisando muito minoxidil aqui. Ai, gente, olha, tô acabada. Ela vai levar esse, foi eu que escolhi pra ela. Escolha ela. Da Fefe. Toma cuidado com sua irmã, guria. Devagar. Solta comigo. Mó treta, gente, mó treta. Treta. Vitória. Vi. Olha aqui. Tira o cabelo da cara. Falou aí. Senta, Vi, lá na sua cadeirinha. Vai, Micaela, vem. Micaela. Cadê a Micaela? Tá ali, ó, debaixo do armário. Debaixo da, do armário. Da estante ali. Meu Deus. Socorro. Do céu, fogo. Socorro, gente. Trânsito dos nossos carrinhos. Bora. Ui. Bi. Bora, Vi. Vamos, vamos. Tá, tá bom. Lá em cima não tem não. Prontas? Sim, sim, capitã. Podemos ir? Sim, capitão. Segura na mão de Deus, vai. As três bonecas estão lá atrás. Agora vamos embora. Não sei pra onde, né, Fer? Mas vamos. Não sei nem. Gravando muita coisa hoje, porque foi bem, bem corrido mesmo. Saí tarde hoje da escola, tive que fazer um monte de coisa quando eu cheguei em casa também. Eu soltou o pó da rabiola. Gente, eu não sei porque eu não tô conseguindo gravar, porque tem muita coisa que eu tenho que fazer, sabe? Mas calma que vai entrar tudo no eixo. Uma porque estava de férias, e agora porque agora eu tenho que colocar na linha, principalmente o Jun, pra entrar
né, fazer a lição. É. Que eu chego em casa, ele tá todo largado, comendo, né? Se você é mãe, se você é pai, vocês vão me compreender muito bem a minha situação nesse momento. E fora isso, eu tô achando muito, muito estranho que esse professor tá falando pros pais ficar corrigindo a lição. Então, além de tudo, tem que chegar em casa e corrigir a lição dele, né? Fora que eu já corrigi 557 milhões de lições na escola. Mas tudo bem, vamos corrigir aqui. Calma que eu vou entrar no eixo, assim, e é uma coisa que eu sempre gostei de fazer, né? É uma coisa que eu sempre gostei de registrar. E também porque tem muitas coisas ainda, tem muita novidade ainda pela frente que eu tenho que contar pra vocês. E eu não posso, gente, não posso ficar desanimada porque tem tanta coisa pra poder fazer. Mas assim, o importante é que tá tudo bem. Vitória está com calor. O importante é que tá tudo bem, que tudo vai se normalizar. Agora eu vou corrigir a lição do Tchum. Eu vou editar o vídeo, eu vou lavar roupa, tem que lavar louça, tem que deixar organizar tudo pra amanhã ser bem mais rápido também poder fazer as coisas aqui. Minha lente está super suja, eu vou limpar agora. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Agora é 15 para 5, mas eu já acordei umas 4 e 15. E tá chovendo, então eu tô aqui fazendo algumas coisinhas, enrolando um pouco. Hoje o treino vai ser bem assim, de leve. Não vai dar pra fazer 1h30, né? Fazer 1 hora bem rapidinho, porque 6 horas eu tenho que chegar em casa e começar a fazer café da manhã, acordar o Jun, preparar ele pra ir pra escola. Então hoje eu vou tentar me focar aqui pra gravar tudinho pra vocês, porque eu acabei de soltar um vlog e vocês são demais. Vocês estão tudo chorando aí, falando que estão com abstinência dos meus vlogs maiores. E eu vou sim fazer, tentar fazer maior os vlogs. E aguenta essa minha cara de inchada, porque, né, cara? Então eu vou sair agora, tá garoando, mas mesmo assim eu vou sair. Porque daqui a pouco eu olhei a previsão, já vai parar, então bora lá rapidinho, e aí eu já volto pra casa, porque ainda hoje tenho a agenda lotada, tenho dentista, e hoje é sexta-feira, tá bom? Então, bom dia pra vocês, e vamos acompanhar esse nosso dia, vou tentar gravar. Chegamos, já coloquei aqui sucrilhos para as crianças. Acho que vou ter que ir lá comprar leite, que tem pouco leite. Vamos ver. Doideira, doideira. Vamos ver. Pessoal, bom dia. Tá com sono? É. Não, deixa eu ver seu olho. Deixa eu ver o seu. Deixa eu ver o seu olho. E a Vitória tá com sono? Não, eu tô olhando assim. Tá com o olho grande? Uhum. E o John? Olha aqui o olho dele. Olha, nossa, nossa. Vai, Jo, vai. Ele tem que colocar. Giovanni tá tomando banho. Já tá pronta a garrafa do Jun ali, ó. Pronto pra te despachar, Jun. Mochila na porta. Então, pronto, sou outra pessoa agora. Banho tomado. Cabelo tá preso porque tava fazendo aspirador aqui na casa. Quebrou de novo essa porcaria. E agora eu vou ter que ir lá fora, que hoje é dia de jogar lixo, né? Vocês sabem que aqui nós separamos todos os lixos. E hoje eu tenho que estar extremamente toda de social, porque depois disso, eu acho que depois eu vou numa reunião. Reunião. Depois eu conto pra vocês, tá bom? E é isso, agora eu vou dar uma geralzinha. Falta mais ou menos... Eu tenho tempo livre de 40 minutos. Aí depois que eu jogar o lixo, eu vou tomar meu café da manhã. Vitória já tá brincando com a LOL dela ali. E, gente, eu acho que essa lente tá suja. Eu só acho, não sei. Isso, depois eu conto pra vocês. Oi, gente. Tô no hospital agora, minha cliente tá lá. Tô só esperando sair. E a gente é o segundo hospital de hoje. Daqui a pouco eu tô em dentista. Eu acho que vou chegar atrasada, mas tudo bem. Minha companheira.
Pronto, saímos já do... Aonde vai? E aqui no Seven comprar nosso almoço, porque daqui, bora academia. Gente, já jantamos, olha onde tá parando. Preparar um negócio de cabelo. Já jantamos e agora, como hoje é sexta-feira. Eita! Eita! O que aconteceu aí, garota? Ai, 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 ai. Eu vou agora lá no Seven comprar um sorvetinho pras crianças e também. Eu caí de novo. Ai, meu Deus do céu! E também vou comprar um cafezinho, porque o meu café acabou, eu tenho que ir lá comprar. Acabei de tomar banho, já lavei louça, agora só falta editar esse vídeo de hoje, que vai, tipo, praticamente ao vivo pra vocês. Então vamos lá, vou apoiar no Seven, e aí eu já finalizo, tá bom? Ai, cheio de ratoeira e o cara se jogou no meio, que louco. Bora, gente, vamos. Vamos, vamos. Esse naipe dessa pessoa. Já fomos. Fomos no Seven. Já fomos, já estamos voltando, né, filha? Gente, tá tão gostoso, tá tão fresquinho, sabe? Uma brisinha tá tão gostosa. Tá muito bom, né? Vamos andar mais vezes à noite, então, tá bom? Chama o preguiçoso do Jun. O Jun tá muito preguiçoso pra andar à noite, né? Cheguei em casa e a baladinha de sexta-feira acabou. Acabei de ser chamada no hospital. Ai, gente. E eu vou lá, então. Então, eu vou deixar vocês por aqui e depois eu dou continuação nesse vídeo, tá bom? Obrigada por vocês terem assistido. Não se esqueça de clicar no gostei, de comentar aqui embaixo o que vocês estão achando dos vídeos e de seguir a gente nas redes sociais, tá bom? Um grande beijo, fique com Deus e até daqui a pouco, tá? Tchau!